nesta sexta, nas novelas da tarde do SBT. Vim porque me disseram que você tinha que falar comigo sobre alguma coisa muito importante. Uma coisa que a Dona Estefânia me disse antes de morrer. A verdade pode custar caro. Eu vou me matar. Dispara! Anda! O que está esperando? Está enganada? Você acha que vou ter algum tipo de remorso se você se der um tiro? Nesta sexta, 6:15 da tarde, Abismo de Paixão.